Olá, bem-vindos ao quadro. Agora que já vimos como ocorre o ciclo de vida das plantas, a alternância de gerações, né? Vamos começar a descrever a reprodução de cada grupo, iniciando com as briófitas. E para exemplificar o ciclo de vida das briófitas, vamos utilizar como exemplo os musgos, que são aquelas plantinhas que compõem o lodo, que a gente pode encontrar nas rochas ao longo de rios. Então, para ilustrar nosso ciclo, nós temos aqui os musgos com seus filoides, cauloide e rizoides. Neste caso, são musgos dioicos, e isso significa que a estrutura reprodutora masculina está separada da estrutura reprodutora feminina. Então, existem plantas masculinas e plantas femininas. E aí, na planta masculina, nós encontramos o anterídeo, que nada mais é que uma bolsa de células, que está aqui representado, aqui algumas células, que irá produzir os gametas. E este anterídeo produz os anterozoides, que são os gametas masculinos. Estes anterozoides, eles apresentam dois flagelos, o que é muito importante, porque possibilita esses anterozoides de nadar até encontrar o gameta feminino. Já na planta feminina, nós encontramos o arquegônio, que é uma estrutura que parece assim um vaso de planta com um pescoço bem fino e alongado. Também temos algumas células aqui na constituição do arquegônio. E na base do arquegônio está a oosfera, que é o gameta feminino. Então, para relembrar, na planta masculina temos o anterídeo, que irá produzir os anterozoides, e na planta feminina, o arquegônio, que irá produzir a oosfera. Então, agora, começando o nosso ciclo, temos aqui nosso musgo masculino e nosso musgo feminino, aqui o masculino e o musgo feminino, em plantas separadas. E aí, então, como esses gametas masculino e feminino se encontram? As briófitas, elas são predominantes de ambientes úmidos. Então, gotículas de água ficam acumuladas aqui na superfície da planta. E essa água também pode vir durante uma chuva ou então com uma garoa. E aí, nessas condições, os anterozoides, que são os gametas masculinos, são liberados e ficam ali nessas gotículas de água. Através dessas gotículas, os anterozoides vão respingar pelo ambiente até encontrar a planta feminina. Sob a planta feminina está o arquegônio, novamente aqui representado, com suas células e a oosfera. Os anterozoides, então, que estão nessas gotículas de água, vão nadando até encontrar a oosfera. Ocorre, então, a fecundação, que é a união do gameta masculino e o gameta feminino. E a fecundação ocorre na planta feminina, dentro do arquegônio, novamente aqui representado. E aí, do processo de fecundação, irá originar o zigoto, que é essa estrutura daqui. Então, o zigoto. E aí, pessoal, eu queria destacar para vocês a importância da água neste processo de reprodução, porque é na água que os anterozoides irão nadar até encontrar a oosfera. Ou seja, as briófitas dependem da água para a reprodução.
Agora, então, vamos relembrar um pouquinho da aula de ciclo e classificar a ploidia das estruturas. Como nós vimos, o gametófito é uma estrutura haploide, e neste caso, tanto o gametófito masculino como o gametófito feminino também serão haploides. E aí, como as plantas produzem gametas por mitose, os anterozoides também serão haploides e a oosfera também será haploide. E como o zigoto foi originado da fecundação do anterozoide e da oosfera, será uma estrutura diploide, ou seja, 2N. Então, pessoal, nessa aula nós vamos parar por aqui até a formação do zigoto e na próxima aula continuaremos com esse ciclo das briófitas. Muito obrigada e até a próxima!